vocês, eu espero que sim, começando mais um vlog de rotina aqui no canal, algo que vocês pedem muito, e já começando com a Bruna, que é outra coisa que vocês também pedem muito. Eu acordei, a gente acordou, a Bruna está com um pouco de cólica, então eu fiz o café muito especial pra gente, tá bem gostoso, e hoje vocês vão passar o dia comigo, daqui a pouco a Bruna vai trabalhar, então já se despeça dos seus fãs. Eu já estou de uniforme. Já, ainda bem que a Amy fez o meu café favorito, vocês vão ver, sério, é maravilhoso. Enquanto eu tava meio de preguicinha ainda, assim. E eu vou me despedir já, porque eu só vou conseguir tomar café com a Amy hoje, infelizmente. Depois eu vou sair pra cortar o cabelo e a Amy vai fazer as coisas dela e a gente só vai se encontrar de noite, de novo agora. Então, beijo, cuidem bem dela. Ó, eu fiz torrada com abacate, azeite, sal, pimenta e tomate. Aqui temos mamão com chia e canela, um cafezinho. E eu apreciando. Eu acho que é o teu café da manhã preferido, né? Com certeza. Vou começar a comer um pão, depois eu como a fruta, depois eu como outro pão. E hoje eu tenho várias coisas legais pra mostrar pra vocês, mas eu ainda preciso me maquiar, porque daqui a pouco eu vou gravar um vídeo, então a gente se vê depois. Vocês piscam e eu já tô maquiada, maquiadíssima! Eu gostei bastante dessa luz, olha só. Gostei. Eu vou gravar um vídeo agora, né, porque isso faz parte da minha rotina. E eu sei que vocês gostam desses vídeos, eu espero que vocês estejam gostando desse vídeo. Já deixa teu like se você tá curtindo, porque eu realmente quero trazer mais vídeos sobre a minha vida e pra vocês entenderem que eu sou igual a vocês. A pessoa que tá do lado daqui, eu ou qualquer outro youtuber é igual a você que tá do lado daí. Todos temos dias felizes, tristes, corridos ou não, muito trabalho. E agora eu vou gravar um vídeo bem especial sobre dicas de intercâmbio. Provavelmente já foi pro ar, então se foi, eu vou deixar aqui no card. E é um vídeo que eu sempre tenho que fazer um roteiro antes, pensar bem, né? Me preparar, fazer make, arrumar luz, arrumar câmera. Então é realmente um esforcinho, um trabalho. Mas é um processo, faz parte do planejamento pra criar um vídeo. Depois de gravar, a gente ainda edita, posta, pensa no título, na capa. Então tem várias coisinhas que são pensadas pra que eu entregue e pra que os youtubers entreguem um conteúdo massa pra vocês. Então nunca esqueça de se inscrever no canal e curtir o vídeo, porque isso é muito importante. E esse vídeo de dicas de intercâmbio ficou bem bacana, então vai lá ver. Tudo bem com vocês? Acabei de gravar! Agora eu vou comer porque eu tô faminta, são meio-dia. Ah, é meio-dia só agora. Eu achando que já era tipo 1 da tarde. Não, é porque hoje eu já fiz tanta coisa que parece que o dia rende super, né? Mas é assim que é bom. E eu tenho que depois editar um vídeo, eu também quero organizar a minha estante de livros e vocês vão ver tudo. Eu falei que eu tava com fome, né? E eu falei que era meio-dia. Meio-dia 47 eu ainda não comi, por quê? Porque eu começo a fazer uma coisa, eu começo a fazer outra, eu posto stories, daí eu falo com vocês no Instagram, daí eu faço algum outro vídeo, alguma outra coisa, respondo um e-mail e daí quando eu vejo já é tipo quase 1 da tarde, eu preciso comer. Esse balcão é o meu novo lugar preferido pra almoçar. E aí eu coloco um vídeo no YouTube que eu esteja a fim de ver. Apoio num vidrinho aqui, ó. E como meu almocinho. Ai, que delícia, que fome. Yes.
O almoço tava muito bom. Lavei a louça e agora eu vou arrumar um pouco do meu escritório, que eu tá precisando colocar umas coisinhas no lugar. Vamos lá. Eu não sei se vocês sabem, mas eu já fui de ler muito. Teve um ano que eu li cerca de uns 53 livros no ano. Meu pai trabalhou muito tempo numa livraria distribuidora de livros e eu lembro de toda sexta-feira ir até o lugar onde ele trabalhava para escolher o livro que eu podia levar para o final de semana, ler e devolver para o estoque da livraria. Era incrível aquele monte de estante e eu podendo escolher qualquer livro que eu queria. Eu era viciada em livros. Meu guarda-roupa era sempre cheio de livros. Eu amava ler e reler. Eu lia todas as noites com meu pai. Então eu acho que muito da leitura eu aprendi com meu pai, que sempre leu muito também. E só que depois de um tempo, assim, principalmente depois do meu intercâmbio, eu parei um pouco de ler. Não sei porquê, porque eu sinto essa falta de me conectar com o personagem, me conectar com a história, às vezes sair desse mundo normal e viajar com os livros, sabe? A leitura, ela é muito rica e depois do meu intercâmbio as coisas foram acontecendo numa pressa, sem sentido, e eu fui deixando de fazer muitas coisas, mas eu prometi pra mim mesma que eu vou voltar a ler. Então eu já tô lendo um livro há algum tempo, tô quase terminando, quero começar alguns outros. E eu vim mostrar pra vocês, aproveitar esse vlog aqui de rotina pra mostrar alguns dos meus livros preferidos que eu trouxe aqui e que eu vou colocar ali na minha estante, que agora ela está aqui no escritório. Se você viu o diário de reforma, você viu que agora aquela estante de aço que tava na sala veio pro escritório. E tá faltando uns livrinhos aqui, então vamos lá. Esse primeiro livro aqui é um livro muito especial pra mim. Ele tá autografado pela Glória Kalil para Michelle. E ele se chama Viajante Chique e é dicas de viagem por a Glória Kalil. Então ela fala sobre mala, sobre dentro do avião, sobre tudo. Não só sobre roupa, mas também como se comportar em cada tipo de viagem, meio que etiqueta assim de viagem. É muito legal. Esse segundo aqui é Blog Inc. da Joy. Sabe a Joy Show? Ela é uma mulher maravilhosa, ela mora nos Estados Unidos, tem duas filhas lindas. Eu acompanho ela no Instagram, vou deixar aqui na tela pra vocês irem lá dar uma olhada. É uma blogueira. E ela também é amiga da minha host family, que eu morei nos Estados Unidos. E aí eles me deram o livro dela, que é um livro sobre a paixão de ser uma blogueira, sobre como transformar o seu blog, YouTube, Instagram, sei lá, em algo rentável. Então esse livro aqui me ajudou bastante. Ele é inglês, é bom pra treinar. Temos Harry Potter e a Pedra Filosofal. Esse livro Eu Me Chamo Antônio, com vários poemas, vários... Vocês lembram disso aqui? Que uma época a galera postava bastante, que são poemas em guardanapos. Quem escreveu foi o Pedro Gabriel. Esse é um livro da Bruna que tá aqui no meio, mas eu vou botar porque eu tenho certeza que ela vai... Vou botar por aqui porque eu tenho certeza que ela vai querer ler, que é um livro de Darwin. Esse livro é muito legal, é This is Normcore, é um guia pra quem quer se vestir daquele estilo Normcore que eu falei outro dia no meu vídeo de estilo. Eu fiz um vídeo falando sobre o meu estilo e esse livro aqui é bem legal porque ele fala um pouco sobre as peças de roupa, como combinar e tal. E ele também é todo em inglês, ele foi escrito pelo Joe Horry. E eu comprei ele na Urban Outfitters, nos Estados Unidos. Mais um livro da Bruna, temos Stephen King com O Iluminado. Esse aqui do José Mauro de Vasconcelos, Meu Pé de Laranja Lima, é um clássico. Eu tenho desde pequena esse livro daqui e eu já li algumas vezes. É um livro bem bom. Temos esse aqui que eu ainda não li, que é Os Últimos Anos de Marilyn Monroe, A Verdadeira e Chocante História, da Kate Bedman. É um livro sobre a vida da Marilyn e eu adoro muito a Marilyn, é um livro bem grande, então quero tentar ler. Temos o livro da Carol Pinheiro, As Coisas Mais Legais do Mundo, que é, acho que, Carol Pinheiro, uma das minhas blogueiras preferidas, assim, eu não li tudo ainda, preciso terminar de ler. O livro dela tem vários poemas e várias crônicas, textos, é bem legal.
Tem esse livro aqui que também é outro clássico, que é Firmin, de Sam Savage, da editora Planeta, e conta a história de um rato que aprendeu a ler. É um livro assim meio psicológico também, é pra ler e pensar, sabe? Tipo, eu acho que eu já li faz um tempo, mas acho que se eu lesse de novo, eu liria com outros olhos. Temos um Guia de Nova York, porque, né? E temos esse livro sobre a história do Brasil para quem tem pressa, do Marcos Costa. Esses livros curtinhos aqui, eles são bem legais. A gente tem outro além desse, tem a História do Mundo para quem tem pressa também. É tipo uma coleção, assim, e aí conta meio que a história resumida, sabe? E é muito legal pra você pelo menos ter uma base nesses assuntos de história e tudo mais. E é uma forma bem didática de explicar. Então agora vamos arrumar isso aqui tudo. Mas os caras estão cortando a grama e uma semana assim do mês eles ficam cortando a grama e fazendo coisa no jardim e eu não consigo gravar, não consigo fazer nada, tenho que me isolar no meu escritório, fechar tudo e é isso aí. Eu fiz uma gororobinha, que dá vontade de comer um doce, de banana com cacau 100%, canela, aveia, chia, linhaça. Botei no micro-ondas e ficou muito bom. Eu tenho muita coisa pra fazer, assim, eu vou comendo enquanto eu trabalho e a vida segue. Hoje foi um dia de muito trabalho, como todos, e é isso, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado desse vlog comigo. O meu dia é um pouco calmo, né? Assim, tem bastante coisa, mas sou eu e as gatas. E vocês, de vez em quando, se vocês quiserem que tenha mais vídeos como esse aqui no canal e se vocês gostarem de indicações de livros mais vezes, por favor, deixa aqui nos comentários. Não esquece de olhar os links importantes na descrição e de me seguir lá nas redes sociais. Um beijo enorme. Até o próximo vídeo.